be here and fazer parte da companhia, ser embaixador da companhia. Eu tive a sorte de ser campeão do mundo e trabalho hoje com a campeã do mundo também. He was lucky to be world champion and today he is lucky to be working with the world champions as well. Uma nova etapa na minha vida e eu espero representar bem também a companhia para todo mundo. It's a new part of his career and he expects to be representing everybody really well.